Tiago. Sem morder, hein? Mamãe, mamãe. Sem morder. Espera aí, primeiro o Thiago, depois você. Joga lá fora. E vai pintando por partes. Né? Faz primeiro onde tem verde, calção, secar, secador, como faz na corda normal, depois que tomou banho para secar. E depois você usa outra coloração, que são duas cores, e você faz partes, uma para poder fazer de uma vez só. Vai mexer com verde, mexer com amarelo. E assim, ele é acostumado, ele fica quietinho, ele fica totalmente...
Patetinha? Como é que é a música do Pateta? Canta a música do Pateta. Eu sou a Deus.
necessidades. Tá uma fria aí dentro. Tá tomando. Versátil, estilo, olha. Estilo, é versátil. É, porque é todo aquele trabalho dele, né? Olha, isso aqui foi feliz ano novo. Tá rompeu o ano. Rompeu o ano, o branquinho. Ah, eu tenho que ser amigo do meu filho. Eu vou mexer. Oi, gente. Oi, gente, tudo bem? Pronto. Quem é Mickey? Tiago. Tiaguinho. Vai na chapa. Ei, não. Criminalidade na região, onde há um intenso comércio de produtos importados, além do contrabando e tráfico de drogas e armas. O lugar de honestidade do candidato à presidência da Argentina em 99, o governador da cidade de Buenos Aires, Fernando de la Rúa, da União Cívica Radical. Os dois filhos do governador, alunos da Faculdade de Direito, estariam fazendo cálculo de influência para serem aprovados em exames que eles nem mesmo fizeram. Numa outra gravação, a mulher de Fernando de la Rúa teria aceito presentes de empresas privadas como passagem. Eliseu nega qualquer participação no episódio. O ministro do interior, Carlos Corat, assegurou que a Polícia Federal vai investigar o caso e anunciou o envio de um projeto de lei ao Congresso Nacional para regulamentar a matéria. Totalmente ridícula. O governador qualificou o assunto como um atentado à lei e à privacidade da família. As escutas clandestinas de telefone encontradas na casa do governador são apenas um sinal de como será a briga pelo poder em 99. O escândalo estourou em plena campanha eleitoral para a interna da aliança de oposição, que decidirá quem será o cabeça da chapa presidencial. As pesquisas dão vantagem para Fernando de la Rúa, que foi necessária a deputada Graciela Meirinde nas internas da aliança. O presidente argentino Carlos Menem foi um dos primeiros a discursar na reunião antidrogas da ONU. Ele disse que todos os países, tanto os produtores como os consumidores, devem se unir na luta contra os entorpecentes. Segundo Menem, o governo deve recuperar os viciados com amor e profissionalismo. Ele acredita que os valores familiares vão desempenhar um papel fundamental para uma sociedade sem drogas no século XXI. E agora há pouco, o presidente Fernando Henrique Cardoso, que é o presidente da Câmara, que é o
questão de definir a política nacional em matéria de drogas e coordenar todas as ações do governo brasileiro na prevenção, repressão ao tráfico e também na recuperação de os temas estão relacionados de uma forma ou de outra à chegada dos portugueses ao território sul-americano. Em 23 de mim, à medida que se aproximam as comemorações dos tempos do Brasil e assuntos que é praticamente objetivo de agora até o ano 2000, então a gente já começou antecipando a ideia, o conceito de se fazer dessa comemoração uma nova descoberta do Brasil. Isso é para a questão audiovisual brasileira. Gente de todas as origens. A mostra reúne materiais de diversas procedências, quer dizer, brasileiros sempre, mais em diversos formatos. São materiais de televisão, materiais de materiais, tem documentários, tem filmes de ficção, tem trabalhos de até emissões de TV pirata, tem filmes de TV comunitária, TV de rua, enfim, são as várias formas com que a história é absorvida e é refletida dentro desses meios audiovisuais. Uma qualidade artística ou algum impacto e que se tratasse de um período da história do Brasil, um período significativo da história do Brasil. E aí a gente tem, inclusive, versões conflitantes, às vezes, do mesmo episódio. Como, tanto, por exemplo, os episódios como a independência do Brasil, como a participação do Brasil no Segundo Guerra Mundial, eles estão representados por obras que... O cinema histórico no Brasil normalmente é visto como tratado como ficção, mas dentro já de do seu próprio momento, de um esforço de produção extra para reconstruir essa batalha. Meu pai, a história de 20, ela é mais privilegiada. Meu pai do carro. Conformaram-se os tenentes. A ordem foi mantida até que chegou o presidente, na tarde de 4 de novembro de 1930. A mostra foi aberta com a História do Brasil, do Glauber Rocha e do Marcos Medeiros. Nós temos estreia nacional. Um filme de tom bem nacionalista. Foi Cássio Quaresma, Herói do Brasil. Este Brasil resista. Segunda sexta, 10 da noite. Oferecimento.